Esse é mais um caso de maus-tratos infantil ocorrido na cidade de Bogotá, capital da Colômbia, quando um menino de 2 anos de idade acabou sendo morto pela sua mãe e pelo seu padrasto por causa de uma negligência causada pelas autoridades que não fizeram nada a pedido do pai. Que fez de tudo para tentar tirar o filho dos braços da mãe e do padrasto. Depois do caso do Gabriel Fernandes e do Andrew Jones, dois casos parecidos, você vai conhecer a história de Sebastião Daniel Paiazes. Esse caso aconteceu no sul de Bogotá. Sebastião Daniel Paiazes, ele tinha 2 anos de idade. Ele era filho de Luiz Neide Agudelo e de Luiz Daniel Paiazes. Luiz e Luiz Neide acabaram se conhecendo e os dois namoraram e se casaram e tiveram 3 filhos: Manuel, Lisete e Sebastião. Durante os 7 anos, o casamento dos dois não estava dando muito certo. Após a separação, Luiz resolveu ficar com a guarda dos dois filhos, com Manuel e Lisete, menos o Sebastião, que ficou com a mãe. Sebastião, ele era o terceiro, o último filho da família, o caçula, e ele era considerado o mais querido da família, do parte do pai e também mais querido dos irmãos. Sebastião ficava numa creche e logo sempre recebia visita do pai. Porém, a felicidade de Sebastião não era tão boa. A vida do menino começou a mudar quando a sua mãe acabou conhecendo um outro homem, conhecido como Julián Henrique Vargas Velasquez. Julián e Neide acabaram namorando e se casaram e tiveram uma filha. Os dois viveram junto, mas o Sebastião não teve uma vida muito boa junto com esse casal. O menino era maltratado pela mãe e pelo padrasto, tanto que o menino era judiado. E logo, o seu pai, quando foi fazer uma visita, começou a desconfiar os machucados no menino. Luiz pergunta a Neide: por que o menino está machucado? Neide resolve falar que Sebastião caiu da escada. E Luiz começou a acreditar na história. E depois, na segunda visita, o Luiz vê o seu filho com machucado no rosto e pergunta para Neide qual foi a causa desse machucado. Neide responde que ele pisou no carrinho e que o Sebastião caiu de novo na escada. E Luiz certa vez foi acreditar. Mas depois, quando o Luiz avisa seu filho com a sua mão direita, o seu braço direito enfaixado, engessado, ele faz pergunta novamente para Neide por que que o menino apareceu com o braço engessado. E Neide responde que o Sebastião caiu da escada porque uma mulher obesa empurrou ele. Luiz não acreditou nas mentiras da ex-mulher e resolveu ir diretamente ao conselho tutelar denunciar o casal, porque o seu filho estava sendo maltratado. E logo, nenhum conselho tutelar recebeu atendimento ao Luiz. Inconformados com a monstruosidade da mãe e do padrasto, Luiz fez de tudo para poder tentar tirar o filho das garras do casal, por ter judiado muito do Sebastião.
Sebastião aparece todo machucado, espancado pela mãe e pelo padrasto. Tanto que o menino tinha a cabeça inchada, antebraço quebrado, mão queimada e outras. O pai fez várias denúncias contra o casal que tentaram torturar o seu filho e as autoridades não fizeram nada para impedir. E o pai até tirou as fotos dos hematomas que o filho sofria. E todas as fotos foram mostradas para a polícia, mas infelizmente não deu em nada. As denúncias do pai foram totalmente nulas. E no dia do acontecimento, Sebastião é levado do hospital, mas infelizmente acabou chegando morto. A causa da morte foi que o seu intestino ficou totalmente inchado, porque ele levou um chute no estômago. A morte do Sebastião chocou muito a família de Luiz. A mãe e o padrasto fugiram, mas acabaram sendo pegos pela polícia. E no julgamento, eles confessaram o crime por terem torturado Sebastião e espancado ele até a morte. Sem demonstrar nenhum pingo de remorso, a mãe dá uma surra numa repórter, depois da repórter entrevistar e interrogá-la por que ela espancou o seu próprio filho. O pai de Sebastião ainda está lutando pela justiça contra a negligência das autoridades e também do conselho tutelar por não ter feito nada para salvar o menino das garras da mãe e do padrasto. Sebastião Daniel Paiares foi mais uma criança que não teve sua vida poupada graças à falha do sistema. E a mãe e o padrasto foram declarados a 30, 41 anos de prisão pelo assassinato de Sebastião.